Fala pessoal, retornando com o Let's Play de Final Fantasy 9. E vamos seguir aqui da onde paramos. Yeah, hoje terá bastante conversa, bastante coisas a fazer aí. E para que se mexer com. Beleza. Vamos aproveitar e ver se tem alguma cartita aqui, ó. Ó, tem uma carta para dar para ele. O que é duplo integral ataca Demog Koopa? Vamos ler então. Demog para Atla. Ouvi dizer que Skilksen está indo em sua direção. Koopa. Eu nunca o conheci. Me fale como ele é. Se você encontrá-lo, Koopa. Confira e olhe se ele viaja com os mapas de todo mundo. E com itens raros como dizem os rumores, Koopa. Skilksen é meu herói! Vou te dar isto em troca da entrega. Um Koopa Nut? O que, que eu quero com um Koopa Nut? Deve servir para alguma coisa mais futuramente. Preciso de um favor seu. Quero que entregue a carta a Morneth. Beleza. Vamos, já que sabemos aqui que estamos com o HP e MP precário, vamos usar a tenda para dormirmos. Usar o rest, né? E encher o HP e MP. Tem umas coisas importantes que eu vou ter que fazer aqui também. Mas antes vamos fazer umas compras, yeah? Sempre tem que ter um item a mais do que o normal. Nintiflock não precisava, ou sim. Não. Mas sempre tem, ó. Eu tenho que ter 3, mas eu vou ter que ter 4. Eu posso usar eles para juntar outras armas, ó, mais pra frente. Isso aí é bem necessário, ó. 2 ali, ó. Eu tenho. Vamos ver. Vou pegar mais 2. Vou pegar mais 1, sim. Mais 1. Ó. Peguei 4. Putz. Tá bom, né? Só pra confirmar. Poção não, flexão não. Tente. Gastar muito dinheiro. Não, beleza, vai ficar por aí. Bom, e tô. Ele quer me oferecer um soft, um raio poção e um éter por 33 dias. Vamos lá. Beleza. Obrigado e não sei o que. Tá em inglês essa droga, né? Tudo tá em inglês esse jogo. Oh, Koopa Nut, eu não sabia. Koopa Nut. Koopa. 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 Po. Po. Koopa. Koopa. Po. Mastigando. Koopa. Essa carta ele tava mastigando ou tava lendo? Eu não entendi, mas tudo bem. Né? Bom, beleza, galera. Antes de ir aqui continuar o vídeo, você tem que ter. Você tem que ter. Esqueci o nome da palavra, mas o nome. Você tem que ter. Bom, eu esqueci a droga, velho. Que raiva que dá isso. Mas, ó. Eu tenho esses equipamentos. Porém, mais pra frente aqui no game, eu vou trocar de grupo. E outro grupo vai precisar de alguns equipamentos. Então, vamos fazer nosso grupo ficar com equipamentos que não vai. Os outros não vão precisar, entendeu? Tipo esse aqui, ó, eles não vão precisar, mas vamos ver se tem outro. É esse aqui mesmo. Cure trovões, não vão precisar. E tire os. Puta merda que eu fiz. Que raiva dá disso. Beleza, o Slow aqui. Aqui o Blizzard. Jerry não. Cure trovão. Por que o Jerry não se dá pra gente fazer, né? Porque, como eu falei. Pique com os pior equipamento. Beleza, tire todos os acessórios. É sério. Esse aqui não precisa tirar, o slow também não. Isso aqui não, auto poção sim. Cure trovão. Isso aqui também. Isso aí, os acessórios que tirem. Que o outro grupo precisará. Garanto a vocês. Não é zoeira. Ai, vamos ver. Bug killer. Vai ficar com isso, cover não, Bird Killer, tira isso. Por último, Kina. Fogo.
Só que deixa. Não, só que. Esse mesmo. E tira o acessório. Beleza, era isso. Então, com os piores equipamentos, eu podia estar lutando, batalhando aqui pra adquirir essas habilidades que faltam aí, mas vamos continuar assim, vai. Vocês vão ver mais pra frente no game porque que eu fiz isso. E bora pra conversa. Nossa, isso é terrível. O tamanho dessa estátua, maluco, é aquela espada ali. Freya, me desculpe, mas pelo aspecto daqui, eu acho que o rei não escapou. Então aqui aparece três opções, que é falar com ela, deixar ela sozinha, ou falar sobre a daga. Não lembro o que ele fala. Eu não sei o que dizer. Só podemos esperar que o rei e os outros tenham escapado. A gente começa a falar, tipo... Não, se a gente botar na segunda opção, não vai ter mais pra escolher as três, né? Porque seria a resposta... Seria a coisa certa que o Zidane faria, vamos dizer assim. Mas é bom você estar sabendo o que acontece nas outras opções. Eu não acho que a daga esteve aqui. Queria saber onde ela está. Beleza, vamos deixar ela sozinha então, que é a opção certa. Vivi, vamos lá e ver o que tem por lá. Eita. Freya! Nossa! Olha o pulo que ela deu, velho. Olha, né, você acha? Alguém dentro aqui nesse palácio. O que você está esperando? Suba logo. Você acha que dá pra subir aí assim? Você faz parecer muito fácil. Bom, vamos começar. Bom, se Dani vai começar a tentar pular aí por essa estátua. Vamos lá! Tudo bem. Porém é difícil, né? Você acha? Ó, cara. Vivi já deu uma do bice aí, né? Eu vou na frente, tenta encontrar um caminho até lá. Nos vemos lá em cima. Nós encontramos depois que comer a comida do palácio. Seu comilão do cacete. Bora, Zidane. Zidane escalador ali, velho, você acha? Mas a Freya é apelona, tá louco. Como é que o Kina vai subir com aquela gordura toda? Ai, não. Quem são? Olha a Rainha Brahmi e sua companheira, amiga de sempre. Eu sabia! Ela estava por trás de tudo isso. O que você quer dizer, você sabia? Decidi voltar para Burmércia porque eu ouvi rumores de que Brahmi iria acertar suas contas com nosso reino. Então quer dizer que aquela garota ao seu lado é Beatrix, general de Alexandria? É a Beatrix, aquela mulherzinha, né? Que é a general Beatrix. É a Beatrix. A cavaleiro sangue frio que não tem misericórdia. Beatrix. Agora a Freya vai vir para uma lembrança do passado. Beatrix? Sim, Beatrix. Eu ouvi que há muitos guerreiros poderosos no mundo afora, alguns mais poderosos que eu. Esse guerreiro é muito parecido com a Freya no seu estilo de luta, né? E no seu estilo mesmo, no personagem. Beatrix de Alexandria, em particular, dizem que ela é a melhor guerreira não só em sua terra, e sim em todo o continente. Parece que a Beatrix é uma das melhores guerreiras aí, né? Sr. Flattery, você ainda insiste em ir nessa jornada? Sim, por favor, entenda, Freya. Agora Burmércia está em paz, enquanto outras nações estão lentamente, mas seguramente ganhando poder. Eu não sei se minha lança é o suficiente para proteger Burmércia.
É por isso que preciso provar contra os melhores do mundo. Senhor Father, eu acho que não poderei viver assim, não sem você. Freya, tenho certeza que ficará bem. Confie em sua força e tenha fé no seu destino. Depois que eu completar minha jornada ao redor do mundo, eu voltarei para Burmers. Então, me prometa mais uma vez que você vai voltar. Eu prometo. Flate. É, o cara quer enfrentar a Beatrix, velho. Mas ele não voltou. Você nunca mais voltou. Você me deixou com nada, exceto com rumores de sua morte. Eu não podia acreditar. Eu ainda não acredito. Nunca, não até que eu testemunhe a prova de sua morte com meus próprios olhos. E eu viajarei por todo mundo se for preciso. É. Há rumores que dizem que ele morreu, mas nada é certo. Você está bem? Sim. Eu só estava pensando sobre o passado. Você não conseguiu esquecê-lo, né? Quem é ele? Ó, chegou... Uma mulher? Não! É um homem, isso! É um homem misterioso! Ah, você não deve estar vendo muito bem, mas... Ele é muito mais misterioso que vocês pensam. Vocês vão ver daqui pra frente. Acho essa chuva bem agradável. É como se os céus estivessem abençoando a nossa vitória. E a Rainha Brahma, essa feia do cacete. Essa é uma grande vitória para nós, Kuja. Seus magos negros conseguiram conquistar tudo rápido. É, parece que ele tá dominando os magos negros. É esse Kuja, que agora ele tem nome, não é mais o homem estranho. Mas ele continua sendo estranho para mim. Minha única preocupação agora é encontrar o rei de Burmers. Temos que cuidar deles de uma vez por todas e evitar que esses ratos nunca mais se levantem. Beatrix, por que tanta demora? Eu não sei, sua majestade. Eu ordenei que Zorn e Thorne procurassem pela área, mas até agora não tive notícias. Eu vou me juntar a eles e procurá-lo imediatamente. Você vai perder seu tempo. O quê? Ratos muitas vezes procuram novas casas quando há um terremoto. Eles provavelmente foram para a casa de areia. É pra salmir, esse filho da mãe tá rindo. Então, como você vê, já é tarde. O rei deu as costas e fugiu. Casa de areia? Certamente, você está falando de Cleira. Vai ser bem difícil se eles escaparam para Cleira. Cleira? A menos que possamos passar pela tempestade de areia, será impossível atacá-los. Ratos insolentes. Kuja, o que você acha? Certamente com seu poder, deve haver alguma coisa a fazer.
Claro, sua majestade. Vou apresentá-lo em uma exibição maravilhosa do meu poder. Estou certo que ficará muito feliz. General, queria saber se pode reunir suas tropas perto de Cleira. Certamente esses ratos imundos vão revidar com força total, e meus magos negros não serão suficientes. Nós teremos problemas. Que cara sinistro! Quem é ele? Está certíssima, Feli. É muito sinistro, mas em outro sentido. Vai saber. Eu nunca vi ele antes. Bem, parece que eles estão indo para Cleira. Eu sempre me perguntei por que as pessoas chamam de Cidade das Ilusões. Eu também não sei. Cleira permaneceu isolada durante 100 anos. Se meu pessoal escapou para lá, eles estão seguros por um tempo. O que é esse lugar? O povo de Cleira são originalmente de Burmércia. Há muito tempo eles se separaram de Burmércia por um conflito inútil. Agora o reino está em paz, protegido por uma tempestade de areia. Opa, chegou um maluco lá, um dos soldados de Murmércia. Olha, alguém que está vindo. Bora! Deu nem tempo de ler o que eles falaram, mas tudo bem. Murmércia nunca vai cair. Prepare-se para morrer. Deseja lutar comigo, Beatrix de Alexandria? Beatrix? Nossa, a mulher só falou o nome e já baixou a espada. Você acha, velho? Apertou pra mulher. A mulher deve ser foda. Admiro sua coragem, porém não terei piedade. Ninguém vai matar o maluco aqui do que nós chegamos. Vamos abalar todo mundo. Espere. Você vai ter que lidar com nós primeiro. Nós cuidamos disso. Vá atrás do rei. Proteja ele com sua vida. Obrigado, Freya. Vaza, meu irmão, que vai ficar com nós aqui, bagulho. Eu nunca fui tão humilhada na minha vida. Eu já matei centenas de cavaleiros sozinha. Pra mim, vocês não passam nada além de insetos. Vou ver quem é inseto aqui! E bora pra batalha! E aí a musiquinha dessa batalha é muito foda. Essa batalha não, que já tava rolando antes da batalha. Sim, vamos aqui rápido, galera, explicando e batalhando. Porque tempo é tempo e não é por causa do vídeo. Vai lá. Primeiro já vamos dar um slow nela. Por quê? Trance já? Bom, o que, que essa Beatrix é? Não tem como... vai dar spoiler, mas... A gente tem tempo na batalha, cara. Temos tempo de batalha, então você tem que ser rápido aqui em todas as suas ações. E se eu quiser roubar todos os itens, eu vou mostrar todos os itens que ela tem. Esse Raise Wing, se eu não expliquei, ele serve para dar... Porra! Matar! Esse filho não pode morrer. Ó, vamos ver que itens ela tem para roubar. Mirtius Old, Chainplate e o Phoenix Down. Os dois itens são ótimos. Beleza, ela tá com o slow já. Dá um riposão pro filho. E vamos tentar roubar uma coisa bem difícil. Que temos tempo de batalha, então não podemos lutar pra ela pra sempre. Lutar com ela pra sempre. Ah.
Ah, e vamos roubar, galera. Vamos roubar os itens, ó. Ah, Fênix Down, não. Vamos tentar usar aqui a se proteger o máximo possível. Use o Mixed Guard, que dará Shell e Protect pra nós, que é defesa contra ataques físicos e ataques mágicos. Ai, vamos lá. Vamos usar o Haze Wind, que nos dá... como que é? Aquele negócio que fica enchendo nossas vidas ao pouco. Ih, vai matar alguém. Não. Não por muita sorte. Eu me esqueci o nome, mas daqui a pouco eu lembro. E ataque ela o máximo possível. Não se preocupe se ela morrer ou não, porque ela... a batalha vai acabar num certo tempo, de qualquer jeito. Ó, não consegui roubar, cara. Essa aqui é a minha preocupação, não consegui roubar. Não, nele não serve isso. Beleza, deixa eu até ver o que, que é o que faz aqui. Regen. Usa o Regen aí. Não conseguiu, velho. Rouba alguma coisa, velho. Eu não vou dar muito azar nesse vídeo se eu não roubar nenhum equipamento. Vivo. Vamos lá. Vocês vão saber o porquê que é por tempo. Ou não vão, né? Vamos explicar também por cima. Fê, rouba, Zidane, pelo amor de Deus. Tá um osso isso aqui, velho. Putz, não vou conseguir roubar mais. Já era a luta. Acabou. Vocês não são páreo para mim. Não! Yeah, ela humilha nós. Tolos ignorantes. Ah, mas a merda é que não consegui roubar nenhum equipamento, mas beleza. Eram equipamentos bons, mas não extremamente raros. Mas era uma boa, eu consegui isso. São ridiculamente fracos. Não há ninguém digno de me enfrentar cara a cara. Venha, Beatrix. Vamos nos preparar para atacar Cleira. Sim, sua majestade. Agora, o que temos aqui? Outro rato imundo? E... esse menino pode se tornar um problema. É, vocês já estão vendo porque que eu tô falando que ele é estranho. Bom, vocês vão ver agora. Que dragão foda é esse? Não sei se é exatamente um dragão que esse cara voou em cima, mas muito foda. Bom, vamos salvar o game. Por que que tá pedindo save, cara? Por que será? Vocês vão ver agora porque eu vou dar... Eita, faz tempo que eu não salvo. Como é isso? Nossa. Ah não, tá certo. Eu tô no banco.
E ó, por que que vamos salvar? Por que que apareceu o risco 2 ali no negócio? É isso aí, pessoal. Terminamos o risco 1. E é, agora você tem que trocar para o disco 2, mas só no próximo episódio, porque eu vou encerrar o vídeo aqui. Se você gostou, não deixe de, não esquece de deixar seu like e seu joinha, favorito se você gostou demais, se inscreve aí no canal. Se você é novo, não se esqueça de acessar o meu segundo canal, ver os projetos lá e se inscrever lá também, tá na descrição o link. É isso aí, um abraço a todos e até o próximo episódio de Final Fantasy 9, disco 2, yeah! Beleza, um abraço a todos e... Who is me?